Nossa! Ai, e cai, bobo! Onde? Comunica! Tá terra. Lá na terra, terra! Zazora, não. Zazora. Ô, 11 horas da manhã. Foi mal, foi mal, Guzão. Foi mal, Guzão. 11 horas da manhã, velho. Ai, que áudio engraçado, mano, na moral, velho. Eu vou dar uma nele aqui, ó. Toma! Agora o outro aqui, ó. Toma também! Toma também! Aí, ó, fala dele, fala dele, fala dele. Vou continuar respeitando... Toma! Ô, oh, é Roberto Carlos, cara, 99 de carrinho, Prime Moments, velho. Respeita a p. Porra! Aí, oi, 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 ó. Oh. Opa! Pra ele mesmo, pra ele mesmo. Calcanhar! Ah, na cara dela, ó, oh. Toma! Puta que pariu, pode quitar, botafoguense! Eu tô falando, cara! Eu tô falando, pronto, minha dose diária de FIFA. Ruxa, esmoca a porta e passa smoke. Vai, vai embora. Não dá tempo, não dá tempo, não vai dar tempo de fazer. Só se você matar o cara, não vai dar tempo. Esmoca a porta, esmoca a porta agora e passa a elimina no pilar. Que porta, meu Deus. Aí, na esquerda, esquerda. Aí, Tem três portas, hein, galera? Tem cinco portas, os caras esmocam a porta, que porta? Pô, comunicação lixo, o cara nem fala direito com a porta. Calma aí. Cara, vem esquerda. Tá bom, vai. Que é isso? Tá acontecendo? Você entende isso aí? Olha lá, eita, entendo, olha lá, tá vendo? Tá vendo? Você entendeu ou não? Tem a flecha ainda. Pega um. É arma, a primária. Um, isso. Só vai. Sai rasgando. Meu Deus. Vai nele, vai nele. Meu Deus, mas direito. Eu não tô enxergando. É. Teu amigo te bangou, Luquim. God, Luquim. Xinga ele. Não, xinga ele. Não vou. Xinga. Xingar faz parte. Por quê? Xinga. Faz parte. Não. Fala, o arrombado. Você bangou eu. Não. Mas faz parte, Bruna. Não? Mas é do meu time? Sim, do seu time. Ah, não vou xingar alguém do meu time. Tem que xingar. Não vou. Faz parte. Poison. Ele joga muito o Mirage. Muito. Só que isso não muda o fato que na Austrália há 48 milhões de cangurus e no Uruguai há 3.457.380 de habitantes. Não tem, ninguém contou. Então, ninguém contou 48 milhões de nada, cara. Cada uruguaio terá que lutar com 14 cangurus. Cara, primeiro que você sabe que tem milhões de população, porque a população vai lá e fala, alguém registra, tem hospital, tem nascimento, aí você fala, tentando, mas ninguém contou. Canguru tem carteira de identidade? Não tem. Ninguém sabe quantos canguru tem, não, cara. Aqui, ó. Vai. 1-0 pra mim. Como assim, cara? Ó, GG. Tá, calma. Vai. Tá. Beleza. Ah, tá. Olha aqui. O quê? Você poderia ter ganhado aqui, ó. Não, velho. É, já tinha dois aqui. Esse. Poderia ter feito aqui, ó. Mas eu acabei de fazer esse. Não, ó, você fez esse. Amanhã Vai, você. Cara, você podia ter ganhado um faz tempo já. Aí fica um interrogação na cabeça. Ixi. E vai aprontar. Olha o que apronta o Leozinho, coloca C4 no chão. E ele tem uma M4. Vem abrindo, o Detroit foi. Olha, Leão! Vem pra cima! Leozinho, um monstro sagrado! Já passou. Falei B2 com ele, tá bem lá. Tem fundo? Recuei do fundo? Tem escada. Que isso, cara. Vai ser três fundos então, você paga. Entrou B? Nossa! Tomei na testa, cara! Tem um flash, tá ligado? Meu amigo, chegou a bater, ela parou, ela colou por 2 segundos e caiu. É, estamos em 2021 e você ainda é ruim no CS. Essa é a última chance de garantir o Guia Global, o melhor treinamento de CSGO. E eu sei que você está cansado de ficar na mochila, porque já estamos em 2021. Então, chegou a hora de evoluir de verdade. Então não perde tempo e garanta o curso com aulas do Phelps. Aproveita, porque mês que vem o preço vai subir. Corre, que essa é a última chance. Link na descrição. Deixa eu ver.
O Instagram do Taco. Agora eu vou ver o Instagram do Taco. Deixa eu ver o Instagram do Taco. Valeu por representar o CS brasileiro. Eu sempre torço para o time. Você fez parte desde SK. Tá. Presente. Olha aí, ó. Presente. Vazou, será? SK Taco? Será, velho? The rest, of course, is history. Alongside Fallen, Fur, Coldzera, ai, como eu amo esses meninos. Vou voltar com o time, seus vagabundos. Sai daí desse time gringo, rapaz. Vocês não estão felizes. Voivoda, Stone OG, Cloud9 to qualify. Que isso? O G perdeu pro Voivoda? Quem era o Voivoda? Eu não conheço, não. Ah, é o time dos moleques lá, né? Ah, é o time dos búlgaros. Eita. É, se o Ferzinho tivesse lá, né, mano, a história teria sido diferente. Abraço, né? De Portugal, números urlados. Se o Ferzinho já tivesse lá. Pode voltar B, eu acho. É, cuidado. Me que desse isso, meu Deus. Eu Nossa, eu ia abrir e eu abri depois. Tá cravado na porta de Adab. Eu ia abrir e eu abri depois. Deixa dar minha ali minha. Foi pro bomba aí sim, pô. A mira tá torta, hein? Que? Tô defusando a bomba que não vai plantar. Meu Deus. Ah, que tem uma aqui. Você é louco, tia. Left with a 1v3 in the AWP. He gave up. Looks like Sicko's having a look at least. And Cadian. Oh! Whoa! Everyone close your eyes. Turn away from the screen. CT. Defusando à direita. Ah, foi lá. Você que eu plantei. Eu esqueci onde eu plantei. Meu amigo, eu esqueci onde eu plantei, galera. Toma. Qual saída? Você vai plantar essa bomba? Ah, Zibet! Ai, cima. Cima, último job. Você tá bem, manito? Não. Tô triste. Olha meu face. Tô triste, meu irmão. Ó, um cara que deu pé pra ele, subiu no Hawk. Liga é meu, velho. Mas pau, os caras iam deixar ele na janela. Tapete, tapete, para de gritar! Poxa, que isso? Que isso, aberração? Tapete! O cara, que isso? Que isso? Que isso? Forest, he's gonna try and hold from hollow vent. Can't quite catch up anyone as these two falls. Let Crow, one of the last man left standing. Dington down, slowly being swarmed. Good for one though, but both of these Dington's members are one bullet away from death. Oh, and there we go. Lecro dropping. And now, in fact, not Lecro dropping. Lecro left on his own. And if he can't pull off this clutch, then this becomes very, very scary. But he does so. 5 rounds on the board for Dignitas. It's not quite... Ah, eu tenho que aprender a acertar de primeira, né? Mira alta e quer outra. Bom, vamos lá, vamos tentar, né? Nunca é cedo demais pra ficar tarde, né? Não lembro. Nossa senhora, que round, velho. Meu Deus do céu. Leão, nós vamos te pegar, viu? Nós vamos te pegar, viu? Nós que vamos te comer, Leão safado. Seu filho da... Toma! Vamos embora, galera! Nós vamos pegar o Leão, pode ter certeza! Nossa, aí perdi a câmera. Eu could be sneaking monsters as well.
Underground close. Under. Nice, one more. One more, one more. He flash for him. Bomb down under. Nice. Careful monster, please. Watching. Watching. A banana coming under. Not as well. Apostas e apostas, arrombando as portas, escrevendo uma história. Calmo, tipo no clutch, eu rush, sonho no tipo Elon Musk. Pra quem duvida, fala fuck, jamais dependa de luck, love. Então me deixa acreditar.